Para certas pessoas, a guerra é a cura. A guerra funciona como uma válvula de escape. Comigo foi sempre assim, parceiro. O BOPE é uma peça fundamental na nossa política de segurança pública. Depois que eu entrei na Secretaria de Segurança, o BOPE passou a ter 16 equipes táticas. Agora, a gente operava de blindado, de helicóptero. Eu transformei o BOPE numa máquina de guerra. Eu quebrei o tráfico de drogas no Rio de Janeiro. E a máquina de guerra que eu ajudei a montar mudou a história dessa cidade. As armas não estão lá, a operação tá errada. Deu merda, Mangum. André, deixa a patrulha em posição, mas não faz nada até eu mandar, tá entendendo? Aí, mané. Vocês engordaram um pouco, agora não vai assar. Aí, traz o colchão aí. Se não entrar, coronel, vai ter uma carnificina aí dentro. Carnificina já começou. Eu sei, eu sei. Eu não quero ter que tirar o seu corpo de lá de dentro. Coronel, o que eu quero que você entenda é que minha entrada foi autorizada pelo seu chefe. Eu vou entrar. Só que eu demorei muito pra perceber quem eram os meus verdadeiros inimigos. E numa guerra, isso pode ser fatal. Fernando, não pode botar o dedo no caveira, porra. Ordem minha. A verdade é que a minha guerra contra o sistema estava só começando. E dessa vez ia ser pessoal. Deixa que eu assuma a responsabilidade sozinho. Responsabilidade é minha. Comando é meu.